Observações diárias, episódio 247. Salve pessoal, beleza? Pra você que quer aparecer aqui no X Racing, é só abrir a descrição aqui embaixo e achar onde tá escrito envie seu vídeo. Um bom vídeo pra você. Se eu mandar um vídeo só da minha cara, um abraço. Eu apareço? Oi? Se eu mandar um vídeo só da minha cara, eu apareço? Não. Ele não especificou qual tipo de vídeo. Ele só falou, se você quer aparecer, manda seu vídeo aqui embaixo. Se eu mandar meu vídeo e ele não colocar, eu posso processar ele? Porque ele tá falando no início do vídeo dele. Ele tá falando no início do vídeo. Que se quiser aparecer, é pra mandar ali embaixo. E se eu mandar não aparecer, eu posso processar ele? Meu Deus do céu. Gente, pensamentos intrusivos. Acontece. Respeite a lei de trânsito. Se hoje eu tivesse uma câmera no meu carro e eu tinha um vídeo pro X-Racing... Conta aí que a gente vai ler aqui no vídeo, Alisson. Conta aí. O fato a seguir ocorreu em Arco Verde, Pernambuco. Arco Verde é uma... é um nome bom. Porra! Gente, tá desgovernado. O cavalo tá desgovernado. O cavalo saiu loucaço. Vejo que era aqui. É um cavalo que ele saiu desgovernado, não é? Sim. Com a carroça. Foi. Nossa, velho. Ele saiu desgovernado. O cavalo se assustou e saiu em disparada. Primeira coisa que você faz, não mexa a pessoa que sofreu um acidente. Chama a ambulância e deixa ela ali. Chama a ambulância e deixa ela ali. Porque dependendo, você... Você só piora a situação. Você só piora a situação. É, gente. Se alguém sofreu um acidente de trânsito, não mexa. Não mexa. Pega aí, pega aí. Ele foi parar embaixo do carro, mas ele não foi atropelado pelo carro. Não. Então eu acho que não tinha problema deixar ele ali até uma ambulância chegar. É. Tá ligado? Ele foi levado para o hospital e após exames foi liberado sem ferimentos graves. A carroça parou no final da rua após bater em uma Hilux. Nossa! E aí parou com o movimento do hit do Tuts Tuts, velho. Não, tô brincando. Populares conseguiram segurar e acalmar o animal. Que também não sofreu ferimentos graves. Que bom. Ai, gente, é um... Se ela for atropelada, se ela se bater... É isso que ensinam no... Primeiros socorros. Nos primeiros socorros. Que é se a pessoa sofre um acidente, você não pode mexer nela, né? Porque se você pode piorar a situação da pessoa. É. Muito. Você pode matar uma pessoa. Pode, pior que pode mesmo. Entendeu? Pode deixar ela paraplégica. Não mexam nela, não mexam nela. Normalmente é isso, né? Você deixa ela paradinha e chama a ambulância. Chama a ambulância na hora, né? Ou você pergunta se alguém é médico e sabe primeiros socorros, né? É, obviamente. Eu não sei se você for um médico. É. Ou um enfermeiro. SAMU, liga aí! Meu Deus. Caiu. Que é isso, velho? Dormiu? A pessoa dormiu, ela tava muito bêbada. Dormiu? Celular. Celular, não. Nossa, é possível. Nossa, cara. O uso de celular não ao é volante possível. É a terceira maior causa de... Nossa, no trânsito, no Brasil. De acordo com a Associação Brasileira de Medicina do Trânsito. Nossa, velho. Tá errado isso. Droga hoje, né, Noia? Caraca! Foi um áudio que ele colocou no vídeo. Não, eu acho que o motoqueiro que gritou isso não gritou? O motoqueiro gritou isso? Parece um áudio, mas eu acho que foi o motoqueiro que gritou. Ou foi um áudio que ele colocou não. por cima? Não, eu acho que o motoqueiro gritou. Ele só esqueceu de olhar pro lado.
Onde estavam vindo os carros do resto da certidão. Foi o motoqueiro, não foi? Foi áudio? Ah, foi áudio? Eu acho que foi um áudio que ele colocou por cima do vídeo. Caraca, eu achava que... Poxa, eu tomei um susto, moleque. Caralho, sai daí, ô corno. Então olha que bacana. Ah, ah. Não, uma égua, na moral. Na moralzinha, véi, sem necessidade nenhuma. Ó, mas vamos lá. Gente, em uma situação como essa, que você tá vendo um caminhão, qual a única coisa que você não vai tentar fazer? Se aproximar do caminhão. Caminhão da merda. Sim. Não é? Sim. Você tá aqui, o caminhão tá ali, você fala, vou continuar aqui e o caminhão vai continuar ali. Essa vai ser a distância, tá ligado? Vai dar bosta. Ai, meu Deus. Eita. Nossa. A roda. Essa eu não sei explicar, mas acredito que seja o problema no eixo do caminhão. Ou ele comprou um pneu de drift sem saber. Mano! O Arthur falou... Não. O Draco falou, parece um carrinho de supermercado. Sempre tem carrinho... A rodinha que fica, que cara... Sempre tem uma roda que não funciona. Sempre você pega a porra de um carrinho de supermercado que tem a rodinha que trava, né, velho? Sim. Que merda. Ah, ele fez o certo. Bastante vídeo bacana aí, bastante vídeo relevante aí. Bem legal de se acompanhar, de se assistir. Tô gravando aqui com a minha SJK 4000 Tum. Oh, amigo. Ia parar, mas... O motoca não conseguiu parar, pois haviam motos em velocidade elevada atrás dele. O semáforo estava com defeito, em amarelo piscante. Nem dava, o cara parou do nada, velho, com tudo. Farol quebrado ali. E tava vindo dois motoca atrás. Eu vi que dava pra passar, o pedestre ainda tava lá do outro lado. Alguns metros depois... Foda aí, tá vendo? Você não para. Farol vermelho, o cara não para, mano. O cara vem chutado. Gente, que loucura! Aí você para, o cara vai e caceta a traseira da sua moto. É o aí mesmo você motorista tá errado que ainda, parou no se semáforo. Eu queria achar ruim. Não vou nem falar nada, vou só olhar, que eu evito esse tipo de coisa, sabe? Tudo bom aí, chefe? Beleza? Eu não parei porque você parou de vez. Você parou de vez. Se eu não parasse, você ia bater na moto, então. Se eu parasse, você ia bater na moto. Ah, cala sua boca. Olha que doido. Mano. Vai com Deus, irmãozão. Deus abençoe sua vida. Deus abençoe sua vida, irmão. Vai lá. Vai lá. Vai lá. Vai lá! O maluco falou. Não falou nada! Olha isso, cara! O motoqueiro não falou nada! Segue o caminho, velho! Segue seu caminho! Tem cara que caça, mano! Tem cara que procura! Tem cara que procura mesmo! O cara procura, né, velho? Não, sabe o que ele falou? É, você passou lá atrás no farol vermelho na ponte lá e tá tudo certo, né? Aí eu falei, é claro! Você para o carro de vez, se eu não desvio de você, eu bato em você, porque você parou de vez. Mas eu vi que dava pra mim passar, porque o pedestre estava lá na calçada ainda. Eu desviei. Se o motoca tivesse a fim de discutir, com certeza isso iria virar uma treta. Ah, caramba! Quando não quer, dois não brigam. Peguei ele e fui embora. Vai, meu Deus do céu. Nossa. Vale, meu Deus do céu. Isso aqui é The Forest. Vale, meu Deus. Não parece aqueles... Olha, meu Deus! Tá porra! O cara! Tá porra! Que parou! É briga, meu filho, é briga!
É, eu tô correndo, não vou poder ficar pra obter mais informações, não. Achei que era só brincadeira. O motoque estava cheio de entregas e precisou ir embora. Já vai saberemos o que aconteceu e como terminou. Eu acho que a amiga ali tava dando em cima do namorado da outra. Nossa senhora. Pra mulher sair na briga nesse nível, assim, de puxar o cabelo, rolar no meio da rua, deve ter sido coisa de macho, certeza. Você mandou mensagem pro meu namorado, sua louca. Aí puxa o cabelo da uma, puxa o cabelo da outra. Aí fica ali, quem solta primeiro o cabelo Deus, perdeu. Cara. Gente, que loucura. Você tá bem aí? Você tá bem? Porra. Tipo assim. Você tá bem, oi? Eu acho que não, né, mano? Eu acho que não tá bem, não, cara. Só tô chutando aqui mesmo. Tá tudo bem, senhor? Porra, se tá tudo bem, mano, o cara tá com tudo bem, senhor. O cara tá... O pobre capotado, velho. Nossa, mas tem umas coisas que eu... Tô bem, só o carro desmaiou, agora você falou. É. Não sai devagar, não é isso que você tem que falar. Você tem que chamar o resgate. Você só tira uma pessoa do carro. Se você tiver conhecimentos técnicos do que você está fazendo. Se, e se ele tiver em risco, um risco de pegar fogo. De combustão, exatamente. Sim. Aí você retira a pessoa do lugar. É. Samu, pô. Em caso de acidentes como esse, jamais movimente a vítima, a não ser que haja risco iminente à vida, como por exemplo um incêndio no carro. Caraca, a gente falou isso. Acione o resgate e converse com a vítima para mantê-la acordada. Eu isso sabo sim. muito. Nós sabo muito, guys. Passamos a cal. É isso, tem que fazer. Mano, esse bagulho, velho, os caras falando que você consegue sair. Mano, essas pessoas, é sério, elas não fizeram... Elas compraram a carteira de motorista. Isso você aprende? Você aprende isso no curso? Com certeza. É obrigatório, claro que sim. Quando você faz a prova, tem o bagulho. O que, que você faz caso aconteça um acidente de trânsito? Aí tem lá as alternativas. É, mato a vítima. Dou um tiro na testa dela. Remova a vítima do local e dou um giro 360. Ou chamo o SAMU e... É isso. É sério. Ou chamo o SAMU e deixo a vítima imóvel. É, mano, eu juro que a prova... Não, quem fez a prova de... Nossa. Teórica é literalmente isso, tá ligado? É uns bagulho mega óbvio. Como a galera não sabe. Nossa. Consegue mexer? Isso, a gente coisar o banco aqui, ó. Não, ai, meu mano. Deus, não. Cara, eu não vou ver esse vídeo porque isso aqui tá dando uma aula errada. Dando agonia, tá ligado? Véio. Então eu não vou ver isso daqui porque esse conteúdo está errado, gente. Não é verdade? Então beleza. Atrás dele na hora. Bicho, eu nem vi de onde ele vinha, porque eu vi ele saindo daqui assim, acho que ele tava estacionado, sei lá. Ele foi fazer um curvo. Aparentemente o pé dele enroscou no acelerador, perdeu o controle e capotou. Ao bater no outro veículo, o idoso não tinha ferimentos graves visíveis. Então assim, ó. Gente. Entendeu? Não sei se ele tava parado aqui em algum lugar. Mas ele deu mesmo na traseira aqui do carro, mano. E aí, X-Rays? Parece que deu ruim ali. Nossa. Mano. Mano, tipo latinha de sardinha, tá ligado? Você tá doido. Mano, o mais louco de tudo, sabe o que é? Tem a porra da altura escrita ali. Como que o cara não sabe qual o tamanho do caminhão que ele tá andando, véi? Cara, vou falar um bagulho pra você que é muito doido. É só olhar ali, que véi. Eu aprendi na minha autoescola. Muitos dos motoristas não são alfabetizados. Não é necessário, tipo assim, teoricamente ele tem que passar na prova escrita, mas tem muitos motoristas brasileiros que nem têm alfabetização, não são alfabetizados. Então eles meio que decoram as placas, só que eles não são alfabetizados. Isso aqui... Gente do céu. É real, tá ligado? É real. Então, tem uns casos aí que tipo, mano, doideira.
Ai, que triste, eu fiquei triste agora. É, doideira, mano. Mas será que a pessoa ali não era alfabetizada ou ela só falou... Eu acho que naquele acho caso que ali passa. A pessoa foi burra mesmo. A pessoa deve ter orado um... Acho que passa, sim. Eu acho que foi só burra. Ai. O Marcos falou, meu pai não sabe ler e tem carteira. Aí, viu? Caralho, Marcos. Eu acho que seu pai comprou uma parte da prova aí, mas tudo bem. Veja quantas cagadas em poucos segundos acontecem no trânsito de Serra, Espírito Santo. O cara já nossa cortou. Senhora. O cara foi daqui pra cá, tá? Caralho. Uma. Olha o cara. Tá. Como assim, velho? Esse cara é louco mesmo, né, mano? Ai. Meu Deus do céu, maluco, do nada. Duas, tá. O maluco do nada. Meu Deus do céu. É um pior que o outro, velho. Caraca, ali foi como? Ali foi como? Os caras combinaram de fazer merda. Oxi! Ô, oh, vai que bater, é isso? Mano! Oxi, caralho! Só perguntei se você ia bater, mano, que ficou muito perto. Não é que ficou muito perto, pô! Ficou muito perto, tá ligado? Eu só falei que ficou muito perto dele só, pô. Qual que é o canal? Pode ir pra 26. Vou olhar lá. Hein? Demorou, dá uma olhada lá. Tamo junto. Que papo de maluco do caralho. Meu Deus, que cara. Que papo de doido. Que papo de maluco. Acho que essa foi a primeira vez que vimos aqui no canal uma câmera impedir uma discussão. É tranquilão. Oh. Que loucura. Ei, Japa. Aí, Japa. O cara ficou isso aqui de bater em você, velho. O cara do carro de trás ficou isso aqui de bater em você. O Japa tá dormindo também, hein? Ah, ele tá no cantinho dele ali, de boa. Ah, ele tá dirigindo de boas, né? Eita! Prendeu. Gente. E o cara é curiosaço. Gente. Supostamente seria um ladrão de celulares, de acordo com o diálogo que o motoca ouviu. Ah, então que prenda mesmo, foda-se. Dali. Ó, a moto quando chega em 80 começa a limitar, velho. Você tá doido, chega a dar um nervoso. A moto já não anda. Oxe. A pessoa passando ai, mal. Ai, ai, ai. Volta. A pessoa desmaiou. Eu acho que o cara desmaiou. Eu acho que desmaiou, né? Parecia que tava desmaiado pra fora do carro. Ô, que perigo. Eu teria que voltar e... Sim. Ligar pro... Né? Chama sim. O Xamu. Caralho, velho. Ônibus da direita. O cara na esquerda. É difícil. Aqui, ó. Filmando. O motoca trafega pelo corredor no limite da velocidade. Note que o motorista liga a seta somente depois que ele buzina. Sim. Não estou defendendo ninguém. Não, você tá, mas tudo bem. E você tá certo. Vai dar treta? Ah, não é possível. Ah, não é possível que o carro vai vir atrás pra querer brigar. Vai não dar seta, mano. Ah, ele vai vir atrás pra brigar. Esse é o problema de moto, né? Você quer ter moto? Não! Que o cara não tá entendendo nada. O maluco, ele veio conversando. Mano, eu acho engraçado que os motoqueiros, eles param no sinal e eles puxam uns papos muito aleatórios. O cara começou a conversa sozinho lá atrás. Sim. Ele chegou continuando a conversa com o maluco. Ah, é esse que é o problema de ter moto. Você quer ter moto? Aí o cara, hã? Quer ter moto ou não quer ter moto? Esse que é o problema, pô. É isso que acontece. Caraca, velho. Mano. Ninguém dá seta, velho. Olha isso!
Nossa, o cara simplesmente parou o carro. Eu tava dentro da minha faixa, respeita os outros, rapaz. Dá seta, eu sou homem, dá seta. Palhaço, você. Eu vou colocar no YouTube essas imagens aqui, ó. Eu tô filmando essa cara, rapaz. Pode tirar foto. Tira a foto, tô filmando essa cara aqui, ó. Ó, duas câmeras aqui, rapaz. Vai lá, olha lá, sua mulher tá brava com você lá. Você é nervosinho, né? Tira a foto. Vai lá. Esse é o famoso homem alfa. Nossa. É assim que eles se comportam. Eles querem mostrar que eles são mais machos do que todos os outros machos. Meu Deus do céu, cara. Porque eles são os verdadeiros homens, de acordo com eles. Ai, meu Deus do céu, que preguiça. Homens alfa sendo filmados em seu habitat natural. O Motoca informou nos comentários que tanto ele quanto o motorista se excederam neste dia. Ele disse que foi infeliz em suas atitudes e que não costuma agir dessa forma no trânsito. Até parece. Inclusive quando grava seus vídeos. Ah, mas isso todo mundo faz isso, gente. Não, a pessoa fala. Não deu a seta. Você foi, dá a seta, caralho. Todo mundo faz isso no trânsito. Eu não xingo tanto, não. Eu xingo. A Lara xinga por mim, eu não xingo, não. Mas eu xingo dentro do carro. Eu grito pra fora pra pessoa ouvir. Só uma vez que eu buzinei e mostrei. Não, teve um dia que a gente brigou com o cara. Só que o cara quase matou a gente. Sim. Mano. Aí foi foda, tá ligado? Sim. Nesse dia, eu me excedi. Só teve esse dia. Não lembro de outro dia. É, mas quando a pessoa não dá a seta, é o básico, né, gente? Ainda mais se você for motoqueiro. Ela xinga interiormente? Não, é externamente. Não, eu tenho que ouvir. Eu xingo. Eu que dentro tenho que ouvir. Mesmo. Eu que tenho que ouvir. Eu só não baixo a janela pra xingar. Mas eu xingo dentro do carro, deu pra entender? Eu xingo escondida. Não dá seta, ainda quer ter razão. Olha lá, ele continua. Ele continua conversando e o cara do lado, mano. Ele continua do lado, com o bate-papo, tá ligado? Vida, o podcast filho. Dele, motorista, o motoca. Ai, vai ter um acidente aqui. Ai, essas câmeras aqui é foda. Um casal chama seus parentes do lado de fora do portão, enquanto seu filho espera dentro do carro. Ai, o moleque vai puxar o freio de mão? Ai, meu Deus. Ligou o carro? Tira o pé, meu filho! Por que tu não tira a chave, cara? O moleque tacou o pé no acelerador? Pera aí, o moleque ligou a... Pera ligou aí. O carro, tacou o pé ali? O moleque, ele tirou a... Ele ligou o que o carro, que fez, meu Deus? Tirou, puxou o freio de mão e... Quê? É, porque o cara tirou o pé. Então o moleque tava com o pé ali. Não foi? Ele tava com o pé em algum lugar. Ele tava com o pé ali. Mano! Nunca mais tu faz isso. Cara, piloto. Mano, criança não tem noção das coisas, velho. Não dá pra desse deixar. Desse tamanho aí, não tem como não. Não dá pra deixar sozinha. Criança, ele é muito pequeno. Eu falo, ó, que essa criança nem encarnou na Terra ainda. Tá? Mano, nem não sabe nem o que é fezes. Não sabe o que é nada. Ele não sabe limpar a bunda sozinho. Não sabe nada. Mano, esse moleque come terra. É, não pode deixar a criança sozinha. Não dá pra deixar essa criança sozinha. Tamanho dessa criança, velho. Cara, mas nesse momento, esse cara pensou, por que eu não usei camisinha? Tenho certeza. Eu acho que tem muitos momentos da vida dos pais que eles devem pensar. Esse momento aí. Eu acho que quando eu tiver um filho, vai ter vários momentos que eu vou olhar pra cara dele e pensar, tipo, por quê? Nossa. Por que eu fiz isso? Cara. Mas
a culpa foi totalmente dos pais? Foi, 100% dos pais. E até de ter um filho, né? A culpa deles. Não, a culpa é deles. Eles têm que ter a responsabilidade de cuidar da criança, né? Meu Deus, cara. Meu Deus. Essa caminhonete tá diferenciada. Caralho. Meu Deus do céu, gente. Gente. O cara se meteu no meio. O cara jogou o carro do nada. Nossa senhora. Que porra é essa? Ai, o pneu tá furado. Pneu furou, ele tem que parar. Tem que parar, mano. Ele não vai parar, não? Que doido, velho. Não dá pra ter parado 10 vezes com moto. Ele tá tentando levar a moto pra algum lugar. É, ele não quer parar, né? Senão teria parado. Meu Deus, uma tartaruga. Essa é aquela que tem uma mordidão, né? É, essa é aquela que morde, aquela. Vai! Ai, moço, ela vai te morder. Ai, vai morder o saco do homem. Meu Ai, meu Deus. Hark. Quais morde as bolas dele, véi? Mano. Esse vídeo foi muito inesperado, cara. Mano. Muita coisa aconteceu nesse vídeo. Eu não esperava muita coisa desse vídeo. Que doideira.